Pô, Neto, vem com tudo. Vai remando, já tá remando. Já tá remando. Turma boa, tá patinando, ó. Mais fácil com a mão com açúcar. É mais tranquilo que o outro, pô. Eu falei, cara. Perde o velocidade. Não, mas a gente não conhece, é top, né, cara? Aqui é um lugar de zorra, vou sair daqui. Boa. Mas a turma descer lá. Aqui é um lugar de zorra, vou sair daqui. Boa.